Vou te passar as instruções de como que você faz. Chama suas amigas e mama a picar do pai. Chama suas amigas e mama a picar do pai. Mama a picar do pai. Mama a picar do pai. Chama suas amigas e mama a picar do pai. Mama a picar do pai. Mama a picar do pai. Chama suas amigas e mama a picar do pai.